Sai daqui. O quê? Ai, trabalhando. O que eu quero ser, daí? Voltou, eu quero ter 5 só, agora é mais. Só que já tu quer mais? Pode tipo na bicicleta. Ai, Zé Bicicleta. Só tem uma bicicleta, não tem uma moto. Eu não tenho nenhum. Eu quero arrumar 20 reais pra cama pra mim. Não tá comprar com meio de 20 reais. Lá na rua. Lá. É. Lá é 20 reais. É? Aí meu pai mandou comprar uma pra bicicleta dele. Foi lá. Uhum. E aí? Mandou um alô. Pronto, cruzou. Água. Sim, eu não se for aqui nessa lá que eu vejo para do YouTube. O negócio aqui tem um aplicativo do YouTube. Se for dinheiro mesmo é 148. É certo? Tem aqui, ó. Não sei se é dinheiro. Eu instalo o aplicativo, tem depois lá. Mas tem, não sei como é que esse nome saca lá. Eu já tentei de todo jeito, consigo. Tu não tem casa não, cachorro? Hã? Outra casa que a minha? Namorar? A menos que esse é, rapaz. É teu, é? Parece com a tua, né, não? A Lupita, né? Diga esse cachorro pirento. Tá achando? Olha, é por Rio hoje. Tem? Nós. Um domingo. O que que tem? Não pode ir no meio da semana por causa da escola. Não é não. Ei! Mas rapaz. Tem nem tamanho de cachorro.